6 da manhã, upload do vlog. Good morning. Hey. Is the time 7 a.m. 7 da manhã. 7 da manhã. 7. 7. 7. 7 da manhã. Que né? 7 da manhã. Da manhã e nós agora vamos para a end-to-end combat, para a nossa escola, e vamos assinar os documentos para amanhã podermos tratar do visto. Mas primeiro vamos alugar uma moto. Hello. Are you? No. Okay, and you? No. Okay. But here they are. Olha, olha. Deu Leo. Muito lento, né? Faz uma dança, sexy, okay. Sexy dance. É tudo, espero que vocês tenham gostado do vlog e amanhã tem mais. Como sempre, se vocês gostaram do vlog, deem um like, deixem um comentário, seja relacionado ou não, qualquer coisa sobre trabalhar online, ganhar dinheiro na internet, viver na Tailândia, viver no Brasil, viver em Portugal, qualquer coisa que vocês queiram saber, qualquer coisa que vocês queiram perguntar, deixem um comentário aqui em baixo, subscrevam o canal e muito obrigado por assistirem.